usamos muito este versículo para evangelismo, para evangelizar. E usar esse versículo hoje para falar com os crentes, nós que somos lavados pelo sangue de Jesus e que servimos a Deus. Romanos capítulo 10, versículo 8, vamos ler juntos? Mas que diz? A palavra está junto de ti, na tua boca e no teu coração. Amém. Mais uma vez? Mas que diz? A palavra está junto de ti, na tua boca e no teu coração. Esta é a palavra da fé que pregamos. Mais uma vezinha? Mas que diz? A palavra está junto de ti, na tua boca e no teu coração. Muito bem, por que que nós lemos? Tá bom agora, Kurt. Eu li, deixa eu ver se tá bom. Por que que nós lemos três vezes? Porque no final deste versículo diz assim: esta é a palavra da fé que pregamos. Quando se diz palavra da fé, fala-se da Bíblia Sagrada. O crente ou os crentes é o povo da Bíblia. Nosso livro de regra, de fé e prática é a Bíblia. Nós cremos que a Bíblia é um livro inspirado, é a palavra de Deus inspirada. A Bíblia é um livro, é um livro só, ou do nome Bíblia, de livro de biblioteca e papiro, mas o nome biblioteca é porque ela tem 66 livros. Quantos livros tem no Antigo Testamento? Quanto? 49? 29, 39, e no novo, 27. Ela foi escrita num período de 1600 anos. Agora eu quero perguntar, cerca de quantos autores foram usados por Deus para escrever a Bíblia? Ah, tá, tem gente que está tão bom, estou gostando de ver. Muito bem. São quantos evangelhos? Quatro, muito bem. Aí vem. Os cinco primeiros livros da Bíblia. Teve alguém falando numiônio, que não estudou o número do Deuteronômio, né? Está falando numiônio. Tá certo. Tem um irmão, já li a Bíblia de Genésio a Policarpo. Está tudo errado, né? O que ele deu, eu não sei. Mas o fato é que a Bíblia para nós é o nosso livro, a regra de fé e prática, a palavra de Deus. No versículo que nós temos aí, nós temos uma relação entre o crente e a palavra de Deus, o cristão e a Bíblia. E essa relação crente-bíblia precisa ser cultivada tanto na meditação como na oração. Meditar na palavra. O Salmo primeiro diz assim: medita na lei do Senhor de dia e de noite. Então nós temos visto nos dias de hoje um número grande de pessoas e de igrejas crescentes de abandono da Bíblia. Nós estamos numa época em que a Bíblia Sagrada, a palavra de Deus, ela tem sido deixada de lado devido a algumas filosofias e algumas seitas e algumas heresias. Nós temos nos dias de hoje, acirrando nos dias de hoje, o chamado racionalismo. O que é racionalismo? Vem da razão, isto é, da mente. E essa forma de crença na própria razão, chamada de racionalismo, nega, de uma forma extrema, nega absolutamente o caráter sobrenatural da Bíblia. A Bíblia para nós é um livro sobrenatural. E o racionalismo nega esta parte importante da Bíblia, da palavra de Deus. E eles dizem que tudo na Bíblia deve sujeitar-se ao juízo da razão humana. Portanto, então, arranca da Bíblia qualquer coisa que exija fé. Precisa ser explicado. Hebreus capítulo 11, versículo 1 diz que a fé é o firme fundamento das coisas que se esperam e a prova das coisas que não se vê. O racionalismo não entende isso. Tem alguma seita chamada racionalismo cristão. Eles tentam explicar a Bíblia pela razão humana, pela razão, pela própria mente. Então essa forma de crer abandona a inspiração da palavra de Deus, chamado no grego de teopneustos, soprado por Deus. Os homens que escreveram a Bíblia foram literalmente soprados pelo Espírito Santo, isto é, foram inspirados pelo Espírito Santo. Então tem entrado o racionalismo. Uma outra forma de olhar para a Bíblia de uma forma errônea chama-se, claro, romanismo. E
isto é o catolicismo apostólico romano. Para eles a Bíblia é um produto da igreja, não é a palavra de Deus. Se você não sabe disso, fique sabendo agora. Para o católico apostólico romano, a Bíblia sagrada, ela é um produto da igreja. Isto é a igreja que produziu a Bíblia. É a igreja que produziu o produto da Bíblia. É por isso que eles negam a autoridade final da Bíblia. Para nós, a Bíblia é a autoridade final, é a autoridade sobre todas as coisas. Qualquer experiência humana deve ser filtrada pela Bíblia, qualquer coisa dita é filtrada pela Bíblia. Para nós, a Bíblia Sagrada é a palavra de Deus, ela é o livro inspirado por Deus. Para os romanos, ou os católicos apostólicos romanos e o romanismo, a Bíblia é um produto da igreja. É por isso que a Bíblia na Igreja Católica Apostólica Romana não tem autoridade final. A autoridade final é a tradição. Por exemplo, o Papa é o vigário do Filho de Deus, o único representante de Deus e de Cristo na Terra. É, mas na Bíblia não está isso. É, mas a igreja quando que é, enquanto final, a igreja tem autoridade para qualquer coisa. Maria é a mãe de Deus, ela foi assunta ao céu e está sentada no trono com Deus. É, mas na Bíblia não tem isso. É, mas a igreja falou. A tradição diz assim, nós vamos aceitar o que a tradição diz. A Bíblia é secundária, a Bíblia é depois, a Bíblia é o produto da igreja. A tradição diz que isto é, e ponto final. Agora o São Jorge é santo lá na Lua. É, não tem isso na Bíblia, mas aí já o Papa falou, estava lá. É a tradição de comando. Então, como autoridade final. Para nós é assim, Maria foi assunta ao céu. Não, a Bíblia diz assim, ninguém subiu ao céu, senão aquele que desceu no céu. Quem é que desceu no céu? Jesus, ninguém mais. Ninguém subiu ao céu. Maria não subiu ao céu, Pedro não subiu ao céu, nem João, nem Lucas, nem Mateus, ninguém, nem Paulo, nem ninguém, só Jesus, a Bíblia diz, e narra a ascensão de Jesus. Para o romanismo, a tradição narra a ascensão de Maria. Logo, então, é a autoridade e a palavra final. Existe uma outra forma de olhar para a Bíblia chamada misticismo. O que é isso? Misticismo são experiências sobrenaturais. E coloca as experiências que eles têm, as experiências espirituais, no mesmo nível da Bíblia. Na Bíblia não diz isso, mas a minha experiência, eu tive uma experiência assim, então o que vale é a minha experiência, e então a Bíblia não tem, ela tem que ficar secundária. Nós somos pentecostais, cremos na atuação do Espírito Santo, cremos no batismo do Espírito Santo, cremos nos dons espirituais, cremos nos dons narrados, tanto na Bíblia do livro de Romanos, como em 1 Coríntios, como em Efésios. Nós cremos, somos pentecostais, cremos nos poderes sobrenatural da atuação do Espírito Santo em nossas vidas. Mas qualquer experiência sobrenatural, ela também precisa ser filtrada pela Bíblia. Para nós, a Bíblia é a autoridade final. Ela é a autoridade final. Então, quando alguém diz, não, na nossa igreja, não, o Espírito Santo é que opera, lá quando o Espírito Santo opera, a gente faz um montão de coisas, faz aviãozinho, rola no chão, é, peraí, vamos pautar pela Bíblia. O que é que diz 1 Coríntios, capítulo 14? Que um culto tem que ter ordem de essência, se um vai profetizar, o outro espera, se um não fala em línguas estranhas, dois ou três, que haja intérprete, então que fale baixo, então que se é uma língua estranha em glorificação a Deus, é isso que está na Bíblia. Então, nós cremos assim, somos pentecostais, mas nós estamos crendo de que a Bíblia é a autoridade final. Portanto, o misticismo leva em conta sonhos. Aí eu tive um sonho e que meu pai morreu e ele falou comigo tal coisa, mas na Bíblia condena a comunicação com os mortos, qualquer tipo de coisa. Era, mas eu vi, eu tenho experiência, isso para mim vale. Não, isso não vale. Quer dizer, os sonhos, pesadelos, superstições, essas crendices humanas que existem por aí, não é verdade? Ah, não, eu pede quatro, manda outro, três vezes, bate na madeira, três vezes, nada disso. Não, mas deu certo uma vez comigo. É, mas isso não está na Bíblia e logo precisa ser descartado. Para nós, misticismo, nós somos um povo místico. Isto é, por exemplo, o culto de hoje, não é um culto de ceia? Como é um culto de ceia? Mostra uma união mística, isto é, uma união espiritual de nossa com Deus, por meio daquilo que simboliza o sangue e o corpo do Senhor. Ou seja, o vinho e o pão é uma união mística, uma união espiritual do crente com Deus, da igreja com Deus, do corpo de Cristo com a cabeça de Cristo. Jesus, ele é a cabeça de corpo. Logo, então nós estamos em união com Cristo. Mas como é que é isso? Bom, a Igreja Católica Apostólica Romana diz assim que depois que ora, a hóstia, ela se torna o corpo, o sangue. E tem gente que vai beijar por dia a hóstia e sentir um coxinho de sangue de Cristo na boca.
Não, isso é misticismo, isso não está na Bíblia. Quer dizer, nós temos uma união com Cristo Jesus, a ceia do Senhor mostra esta união, lembramos a morte do Senhor até que venha, mas não que tenha sangue, que depois que nós oramos, o cálice torna-se o sangue de Jesus, e você pode beber o sangue. Não, nada disso, ninguém bebe o sangue de Jesus, no sentido, depois que ora, nada disso. Pelo contrário, Jesus, ao participar da ceia com seus discípulos, a Bíblia diz que ele deu graças, ele não consagrou o pão e o vinho, e tendo dado, poderia estar escrito assim, e havendo consagrado, né, pastor Moreira? Não diz isso. Eu me lembro que eu não tinha muita experiência no sentido de pastor da igreja, pastorei na primeira igreja em 1985. E eu fiz a primeira ceia com os irmãos, sobrou, viu, Marcos? Sobrou o pão no cálice. Eu não sabia o que eu fazia. E agora, isso aqui é o corpo, o sangue, o enterro, né? Que é a carne e sangue, tem que enterrar esse negócio. E fiquei assim, e fui para a Bíblia. Não, preciso ler a Bíblia mais um pouquinho para saber o que é isso. Então, a consagra, é isso? E nós consagramos, não, Jesus deu graças pelo pão, pelo cálice. Jesus, depois de ressuscitado, inclusive, quando ele encontra com os dois discípulos no caminho de Emaús, como é que eles reconheceram, pastor Zé Benedito, o que era Jesus? Quando ele pegou e deu graças, ele não consagrou o pão e o vinho. Então o misticismo não vale, ele precisa ser olhado, pensado pela palavra de Deus. Por outro lado, além do romanismo, do racionalismo misticismo, existem as seitas. O que é uma seita? As seitas que existem, eles não suportam a sã doutrina, isso é a Bíblia Sagrada. Eles não querem que pregue a Bíblia, que fale da Bíblia, eles querem que faça um alvoroço tremendo e tudo muito bem e tal. E se não houver alvoroço na igreja, o pastor estava assim, a senhora, está sem a gente. Eu me lembro uma vez que o irmão me ligou, estava em Paraguaçu, pastor, pastorinho, sim, nós ficamos sabendo que o senhor prega muito bem, nós me convidamos o senhor aqui para pregar aqui na igreja, para você, não há data que eu posso, filho, eu vou sim. O senhor tem canela de pão, pastor? Eu falei, não, carne e osso, olha que coisa. Tem canela de fogo, não. Então deixa para outra próxima vez. Nós queremos um canela de fogo. Mas tem cabeça de fogo, canela de fogo. Arruma por um canarinho de cabeça de fogo, né? Canarinho de cabeça de fogo, leva para aí. As pessoas não querem. Tem muitas igrejas que têm se tornado seitas e agem como seitas. Isto é, abandonam a Bíblia, não é isso? E querem adequar as experiências humanas que eles têm, adequar dentro da Bíblia Sagrada. Logo então pega a Bíblia e coloca no mesmo nível dos seus livros escritos. Como é que é isso? Por exemplo, os mórmons usam um pouco a Bíblia, o livro de mórmons, as testemunhas de Jeová, por exemplo, fizeram a própria Bíblia na sua própria língua, isso é chamado Sociedade da Torre de Vigília, inclusive eles adequam a leitura bíblica segundo aquilo que eles ensinam, é misturado, é junto, a Bíblia tem valor com o mesmo livro. Alguém pensa que os adventistas do sétimo dia só guardam o sábado e pronto. Os adventistas do sétimo dia, para quem não sabe, para eles a Ellen White, que é a escritora e mentora da doutrina lá, a Ellen White, os escritos dela têm o mesmo valor que a Bíblia. A Bíblia não falou, mas a Ellen White falou da palavra. Então não é só o sábado, é uma seita. Então existem essas seitas que estão esparramadas por aí, que não aceitam a Bíblia Sagrada. Nós seguimos uma linha chamada ortodoxia, ortodoxo, que é essa forma ortodoxa, que é uma chamada de uma doutrina correta, seguida. Para nós, repito, a Bíblia é a nossa única regra de fé e prática. A Bíblia diz, nós fazemos. A Bíblia não diz, nós não fazemos. A Bíblia tem autoridade final. Nós sempre, o cristão sempre tem que lembrar. O que diz a Bíblia? O que fala a Bíblia? Não é o que diz o pastor Hilton. O que o pastor Hilton acha? O que ele pensa? O que ele imagina? De maneira nenhuma. É o que a Bíblia diz. Se eu disser alguma coisa que está fora da Bíblia, vocês podem me corrigir. Diz, pastor, o senhor está por fora, porque a Bíblia está dizendo o contrário. Então, logo, não é o homem que manda. A igreja não tem autoridade sobre a Bíblia. É a Bíblia que tem autoridade sobre a igreja. O pastor não tem autoridade sobre a Bíblia. É a Bíblia que tem autoridade sobre o pastor. Não é a pregação que tem autoridade que diz o que é que a Bíblia vai dizer. Não, senhor. É a Bíblia que vai dizer e nós vamos olhar e vamos acatar a mensagem da palavra de Deus para os nossos corações. É uma forma ortodoxa. A Bíblia é a palavra de Deus. Mas tem surgido uma outra doutrina, claro, como tudo se faz novo, neo-ortodoxia.
é uma nova ortodoxia, uma nova forma de ver a Bíblia. Sabe como é que essa neo-ortodoxia, vamos falar junto? Neo-ortodoxia. Para eles a Bíblia é verdadeira, mas é um livro falível. A Bíblia não é a base da autoridade, ela não é a única regra de fé. A Bíblia é a palavra de Deus, a Bíblia é boa, a Bíblia contém a palavra de Deus, tem coisas maravilhosas ali, mas a Bíblia não é a palavra de Deus. Ela contém alguma coisa da palavra de Deus, ela tem coisas boas para ser seguida, como tem o livro do Buda, como tem o livro do Maomé, o Corão, como tem o livro de Allan Kardec sobre os espíritos. A Bíblia é a mesma coisa, é um livro muito bom, tem algumas coisas boas, mas não é a palavra de Deus. E por incrível que pareça, tem muitos crentes, entre aspas, que estão crendo assim, de que a Bíblia não é a palavra de Deus. Por isso nós temos aí Romanos capítulo 10, versículo 8. Vamos ler de novo? Vamos lá? Mas que diz a palavra? Mas se você está nesse nível, está ruim.
Então nem precisa trocar de nível, não é isso? Passar de nível, ir para frente. A palavra está junto de ti, na tua boca. A boca é fonte de bênção ou de maldição? Tiago capítulo 3, versículo 9 e 10 diz assim: Tiago 3, 9 e 10. Falando sobre a boca, diz assim: com a boca bendizemos a Deus Pai, e com ela amaldiçoamos os homens, feito a semelhança de Deus. De uma mesma boca procede bênção e maldição. Meus irmãos, não convém que isto se faça assim. A boca, ela traz aquilo que está no coração, aquilo que está na mente. Nós emitimos aquilo que está no coração, na mente, aquilo que pensamos. E quando falamos, expressamos isso. A boca é uma vasilha que vai tirar ela da fonte. Jesus disse em João 7: quem crê em mim, rios de água viva correrão do seu interior, ou do seu ventre, do seu interior. Então, se essa fonte, que é a boca, que é o coração, se passa pela boca, se essa fonte está cheia de peçonha mortal, o que ela vai trazer para fora? Se ela está cheia, o coração e a mente está cheia de ódio, o que é que a boca vai transmitir? Se a pessoa está totalmente descontente, ela vai transmitir pela boca descontentamento. Se a pessoa está triste, a boca vai transmitir tristeza. Tem pessoas, inclusive, você vai conversar com elas, está cheia de ódio de alguém, e o que sai é só palavras de ódio, de rancor, e às vezes e muitas vezes de maldição. Então, a Bíblia diz que daquilo que está cheio de coração, disso fala a boca. E parece que é Tiago capítulo 3, versículo 11, diz assim: porventura, falando da boca do crente, deita alguma fonte de um mesmo manancial água doce e água amargosa? Se o nosso coração é uma fonte de bênçãos, como é que vai brotar aí maldição? Se o nosso coração, como foi lido nesta noite, quem lembra onde foi lido nesta noite? Capítulo 3, 1 Coríntios. Se o nosso coração é uma fonte de amor, como é que ele vai jorrar ódio? De que maneira, se é uma fonte de amor? Nós lemos lá gostosinho, um amor, tudo suporta, tudo crê, tudo padece. Você não suporta nada, não crê em nada, não padece quietinho, numa quarta vontade de Deus na sua vida. O que fala é só murmuração, maldição, reclamações. Escuta, se a palavra está junto de ti, como tua fiel companheira, se ela está na tua boca, que é uma fonte de bênçãos, então se esta fonte estiver cheia da palavra de Deus, a boca vai falar da palavra de Deus. Nós precisamos ser cristãos que falem da palavra de Deus. Da minha boca, da tua boca, precisa jorrar na palavra de Deus. Mas como é que vai jorrar a palavra de Deus com contentamento e alegria, se nós não abraçamos esta palavra, se nós não meditamos nela, se nós não assimilamos a Bíblia Sagrada e cremos nela com a palavra de Deus? Versículo 8 do capítulo 10: mas a palavra está junto de ti, na tua boca, e onde mais agora? No coração. Já falamos que a boca vai como um balde tirar aquilo que está no coração. A palavra precisa estar no coração. A palavra. A palavra no coração significa na prática. Por obra. Na prática. No espanhol fala por obra. Isto é, você fazer, praticar aquilo que a palavra manda. Isto é, praticar a palavra de Deus. Porque o coração é um depósito. Quem são aqueles que depositam no coração a Bíblia Sagrada, a palavra de Deus? Quando Deus chama Josué para ser o sucessor de Moisés, lá no livro de Josué é dito isso: você precisa andar conforme a lei, o livro desta lei. Você não pode se apartar nem para a esquerda, nem para a direita. Isto é, cumpra exatamente aquilo que a Bíblia diz. Quando a Bíblia diz assim, que o obreiro deve manejar bem a palavra da verdade, está dizendo, o obreiro deve, como que uma espada, cortar reto. Ele não pode fazer curva. Isto é, tem que cortar reto, manusear a palavra de Deus. É por isso que a palavra justiça vem da palavra reto, de retidão, de ser reto. Não se pode fazer voltas. A palavra de Deus no coração, é disso que o coração do crente que guarda a palavra de Deus e dali jorra. Eu não sei se é o Salmo 45, que diz, o salmista fala, o meu coração jorra com palavras boas. Às vezes a gente esquece a referência, mas o Salmo 45, isso,
Diz assim: o meu coração ferve com palavras boas, falo do que tenho feito no tocante ao rei. A minha língua é a pena de um habilidoso escritor. Veja que lindo! O meu coração ferve com palavras boas, falo do que tenho feito no tocante ao rei. A minha língua é a pena. Quando o escritor escrevia com pena, tinha que ser habilidoso. Molhava, escrevia, molhava na tinta, escrevia com pena. A minha língua é como a pena de um habilidoso escritor. Tem um outro versículo salmista que é o que mais fala sobre a palavra de Deus, no sentido de do coração estar jorrando, glorificando a Deus. É o Salmo 19, versículo 14, falando do Salmo 45. Lembrei do 19, 14. O Salmo 19, versículo 14, veja bem o que diz sobre o coração. Sejam agradáveis as palavras da minha boca e a meditação do meu coração perante a tua face, Senhor meu, rocha minha e libertador meu. Sejam agradáveis as palavras da minha boca. Por quê? Porque o coração está cheio. E o próprio Senhor Jesus disse que daquilo que está no coração, disso fala a boca. Aquilo que tem no coração. Então a Bíblia Sagrada, como nossa única regra de fé e prática, o cristão tem que entender isso. Quando o anjo fala com Maria sobre o nascimento de Jesus, tem uma, Lucas capítulo 2, versículo 19, tem uma palavra interessante, diz assim que Maria guardava todas essas coisas no seu coração. Tem coisa que Deus fala com você, fala na sua vida, guarda em seu coração. Quem muito fala, dizia minha mãe, os antigos falam muito sobre isso. Quem muito fala, o que é que diz lá? Hã? Dá bom dia a cavalo. Quem muito fala, dá bom dia a cavalo. Tem gente que recebe promessas de Deus e bênçãos de Deus e sai falando, e quando não acontece, ele sai murmurando, não é isso? Quando ele está na expectativa de que aquilo vai acontecer, está uma alegria tremenda, aí não acontece como ele queria que acontecesse, aí o semblante cai, derruba, aí nós estamos falando, a alegria está. Usa no sentido
sentido da Bíblia Sagrada, usando das seitas e de várias experiências religiosas por homens que tem por ele que fica colocando isso acima da Bíblia, é que o diabo faz é isso, é um pouquinho de água suja na água limpa da Bíblia. Ele tenta fazer isso e as pessoas aceitam porque é quase imperceptível. Mas nós que temos condições de olhar para a Bíblia Sagrada e sob a direção do Espírito e discernimento do Espírito, nós olhamos e dizemos, isso é errado, porque a Bíblia Sagrada, a palavra de Deus, a qual eu tenho como regra de fé e prática, diz que isso está errado e eu creio que está errado e ponto final. É, mas todo mundo já aceitou isso, mas a Bíblia diz que isso é errado e eu não. Mas várias igrejas já aceitaram, mas a Bíblia diz que isso é errado e eu não aceito. E nós devemos agir assim. A Bíblia Sagrada é a palavra de Deus. Todas as vezes que nós nos reunimos na casa do Senhor, terminamos o louvor, entramos pelas portas deles com louvor em seus atos com hinos, temos uma leitura bíblica, como já foi feito nesta noite. Isso é para mostrar que a Bíblia tem a primazia na nossa igreja, no nosso culto e na nossa vida. Portanto, leia a Bíblia, medite na Bíblia, dinamize o estudo da palavra de Deus, e é um simples fato de você ler a Bíblia, já vai sentir a mão de Deus sobre a sua vida, sobre o seu coração, sobre o seu lar, sobre a sua família. Quem dera todos os lares, em todas as casas, pai e esposa, pai, mãe, esposo, esposa, filhos e filhas, tivessem uma Bíblia sua, dele particular, e que pudesse fazer uso dela. Amém? Uma vez minha mãe disse, meu filho, eu estava saindo, juízo. Aí eu quis brincar com ela, juízo eu tenho, mãe. É, então use. Eu uso isso para viver agora. Irmão, tem uma Bíblia, pastor, a Bíblia eu tenho, então use. Amém? Tem que ter uma Bíblia, pastor, a Bíblia eu tenho. Então use. Use a Bíblia, não basta ter, é preciso usar. Não é apenas usar para ler um pouquinho e pronto. Alguém me disse esses dias, pastor, da Bíblia para mim é a coisa maravilhosa. Todos os dias de noite antes de dormir eu leio a Bíblia. Eu leio o Salmo 91, leio a superstição. Tem que ler a Bíblia. É isso? É a Bíblia. Não, leio, não é rezar o Salmo todo dia. Eu leio todo dia, eu rezo o Salmo 91, rezo o Salmo 23, não. Leia a Bíblia. Leia a Bíblia. Porque quando aparecer alguém torcendo a palavra de Deus e as coisas de Deus, você vai dizer, nós somos o povo da Bíblia, nós assimilamos a palavra de Deus, nós praticamos a palavra de Deus. E o que nós vamos fazer agora? Participar do corpo do sangue do Senhor. É a Bíblia quem diz, é Jesus quem ordenou, foi registrado pelo Espírito Santo pelas mãos do apóstolo Paulo em 1 Coríntios capítulo 11. Nós vamos ler, vamos participar do corpo do sangue do Senhor, sentindo a presença de Deus na nossa alma, porque nós estamos obedecendo a voz de Deus e a diretriz da palavra de Deus concernente a este ato tão maravilhoso que é ser o Senhor anunciando a morte do Senhor até que venha. Amém? Vamos nos colocar de pé nesse instante. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Tem como ser a tua palavra escondida, pastor Paulinho? Entendeu? Vamos lá. Já dá um tom aí. Vamos cantar este cântico enquanto o Senhor vem aqui se preparando. Aleluia. A tua palavra escondida. Minhas vestes, Jesus.
saber de tua glória em teu rosto brilhar, eu me lembrei de Billy Graham. E ele dizia o seguinte, que a vida do crente é a Bíblia do descrente. A vida do crente, o testemunho de crente que ele dá, é a Bíblia do descrente. O descrente não lê a Bíblia, mas quando ele olha para a sua vida, olha para a nossa vida, ele precisa ver, ler a palavra de Deus e ver realmente. Aí está a palavra de Deus sendo colocada por obra, colocada por prática. Amém? 1 Coríntios capítulo 11, versículo 23, a Bíblia diz: porque eu recebi do Senhor o que também vos ensinei, que o Senhor Jesus, na noite em que foi traído, tomou o pão, e tendo dado graças, o partiu e disse: tomai e comei, isto é o meu corpo que é partido por vós, fazei isto em memória de mim. Semelhantemente também, depois de cear, tomou o cálice, dizendo: este cálice é o novo testamento do meu sangue, fazei isto todas as vezes que beberdes em memória de mim. Porque todas as vezes que comerdes este pão e beberdes este cálice, anunciais a morte do Senhor até que venha. Vamos ler o versículo 26 juntos? Porque todas as vezes que comerdes este pão e beberdes este cálice, anunciais a morte do Senhor até que venha. Portanto, qualquer que comer este pão ou beber o cálice do Senhor indignamente, isto é, não discernindo o corpo do Senhor, será réu, culpado do corpo e do sangue do Senhor. Juntos 28, examine-se, pois o homem, mais uma vez, examine-se, pois o homem, e assim coma deste pão e beba deste cálice. Aleluia. Nós vamos orar dando graças a Deus pelo pão, pelo cálice nesta noite, nas mãos dos obreiros. Logo após, você vai pegar, vai esperar para que todos participemos juntos. Só os batizados nas águas e membros da igreja que podem participar, examinando, obedecendo a sequência da palavra de Deus. A mim, se pôs sobre si mesmo e assim coma. E nós vamos participar. Logo em seguida, não se preocupe com o cálice. Deixe o cálice em cima do banco, na beiradinha, que alguém vai recolher logo após o culto, sem problema nenhum. Amém? Oremos ao nosso Deus. Pastor Gonçalo, glória a Deus. Aleluia. Senhor Altíssimo, meu, sim, meu Deus, Pai, queremos lhe agradecer por esta hora maravilhosa de participarmos desta mesa que tem nos preparado, para que todos os momentos de nossa vida, Senhor, possamos estar preparados, Senhor, para participar sobre o sangue do Senhor, até que o Senhor venha nos buscar e junto da glória participamos. Aleluia. Amém, Senhor. Tome assento, irmãos, nós vamos louvar.